Oi. Por que você fez isso? O que, que eu fiz? Você botou fogo no meu jornal. Eu? Você. Peraí, não tô entendendo o que você tá falando. Olha lá. Peraí. Vamos ver aqui. Calma, ô. É, ó. Você tava lendo o jornal no chão, cara. O jornal queimou sozinho? Olha o jornal aí, ó. E ele pegou fogo sozinho? Peraí, você tava vendo o jornal no chão? Você bateu pra outro. Peraí, calma. Peraí. Peraí o quê? Calma, cara. Por que você queimou meu jornal? Hein? Por que você queimou meu jornal? Porque eu? Você queimou meu jornal. Vem aqui, vem. Mas peraí, aqui ver. Peraí. Vem aqui ver, ó. Você queimou meu jornal aí, ó. Você queimou meu jornal. Por que que você vai comprar quatro? Mas foi eu que queimou. Como é que você sabe que foi? Porque o senhor passou perto de mim. Como é que o jornal ia pegar fogo sem ninguém pôr fogo? Vamos lá. Peraí, qual é o problema? Eu quero quatro jornal. Mas o que você vai fazer com quatro jornal? Vou ler todos eles depois. Mas como depois ler? Você não vai escapar daqui não, rapaz. Que isso? Se quer dizer que o senhor quer, só vou comprar bosta nenhuma. Quer, meu? Pra mim, você pediu uma parte, eu te dei. Você pediu a outra, agora você coloca fogo no meu jornal? Eu? É, por que você colocou fogo no meu jornal? Ué, eu não coloquei. Eu te dei. Calma, peraí, cara. Não, agora vem cá, eu vou fazer. Não, você vai comer. Peraí, calma, não, peraí. Peraí um c. Você tá nervoso? Não tô nervoso. Eu te dou o jornal. Você pede o jornal, eu te dou, agora você vai comer. Peraí, você vai comer. Como é que você sabe que foi eu? Porque foi você sim. Mas você cadê? Tá... Como é que você prova? Cadê? Não quero provar. Que é isso? Paga o meu jornal? Não, calma, peraí. Calma. Ô, produção. E quando é fogo... Ok. Deixa o jornal lá, deixa o meu. Pega esse jornal aqui, sou Vicente. É fogo! Peraí, ó, tá pegando fogo! É fogo no jornal! Fogo! Peraí! Oi, tá pegando fogo! Vem cá! Peraí, é o fogo! Oi! Pegou fogo na calça, cara! Olha! Não, bicho, peraí, calma! Peraí, ó, é o seguinte, peraí! Você sabe o que tá acontecendo? Não. Olha, o seu jornal é fogo, hein? Olha aí. Olha o que o seu jornal fez. Olha aí, ó. Olha aí. Eu quero outro. Olha aí. E agora? E eu quero outra calça. Agora. Olha. Arrastou minha coxa aqui, ó. Vai mais porque ele disse que... Meu tempo. Nossa, olha lá. Eu tô dando uma olhadinha aqui. Olhadinha que tá pendurada aqui, ó. Rapaz, mas eu não vi. Mas eu quero ver isso aqui que é mais fácil. Você vai levar? Vamos ver se me gosta, se eu gostar, você que eu não pode pegar no jornal desse jeito, agora só tem que levar, porque o jornal tá sujo de graxa. Mas e se eu não gostar do jornal? Ah, mas como é que você pega o jornal desse jeito? Então o senhor olha aqui primeiro que tá pendurado. Ah, tem que olhar nesse aqui? É, vai sujar o jornal, só obrigado a levar agora. Ah, então? Como é que você vai olhar isso? Não, o senhor faz favor. Ah, se o senhor jornal, não pode ficar com esse jornal. Ah, mas eu não falei. Vou vender para outro freguês. Mas se tá aqui é para pegar, para ler. Não, senhor, para ler não. Se o senhor for comprar. Ah, mas se eu for comprar. Se eu vou comprar, mas agora o senhor vai levar, porque esse jornal do jeito que tá, eu não quero. Não, isso aqui eu não vou comprar, não. Não, senhor, aqui não... Faz favor. Se eu não vou comprar, eu sou obrigado a pagar. Ah, mas se eu não gostei. Como é que o senhor sujou o jornal? Mas com essa mão suja aí que. Não, mas... Olha, tá sujando tudo com graxa aí, p.
Como é que é? Não entendi o que você falou. Tá sujando com graxa aí. Vê que o senhor quer. Me fala aí. Não, eu quero uma revista. Então fala a revista aqui. Não pode pegar até como cheio de graxa. Tá me sujando tudo aqui, ó. Ih, rapaz. Mas eu tenho culpa. Eu sou mecânico, tô trabalhando, eu quero ler. Então, mas quer ler como? Hã? Então compra aí. Ah, eu quero comprar, mas o senhor tá regulando para vender? Mas como vai pegar se você já vai levar a revista ou não vai? Vou levar. Então vê que você quer, né? Vou ver, pegar vai. Uma por uma, mas não vai entrar com a mão suja, vai sujar tudo. Quem vai comprar sou eu, meu senhor. Então leva. Não, mas essa não me serve. Então por que tirou de plástico, então? Porque eu achei que não serve para mim. Então leva. Não vai ser mais nada, não vai mais entrar aqui. Eu vou levar uma coisa que tá suja? Hã? Eu vou levar uma coisa que tá suja? É você que sujou com a sua mão aí, né? Mas assim que você atende os clientes seus? Pô, o que é isso? Quer que você suja? Eu vou ter que... O freguês vai ter que levar essa revista. Mas assim que você atende... É assim que você vai levar a revista? Hein? É assim que eu vou vender a revista de novo? Eu revista. Você não vai limpar? Eu revista aí. Não sai. Sai? Não sai. E deixa eu contar, meu companheiro, tá? Pô, acha outra banca. Tem um monte de banca por aí. Pera aí. Passa a gasolina. Passa... Me desce a gasolina. Passa a O que foi que você tá nervoso, cara? Que é isso? Ele revista. É isso aí, ó. Dá licença, aí tem ferramenta aí atrás, tudo, eu preciso ver que isso aí. Você vai comprar? É lógico. Então me dá se dinheiro. Me interessar. Então se me dinheiro. Não, que então é deixa isso? Eu ver. Que é isso? Ué. Que é isso? Qual é o problema, meu? Não, senhor, me dá o dinheiro. Olha, mano. Me dá o dinheiro, você leva a revista, você faz o que quiser.